Acabou de tomar banho em cristal. Dia 15 de novembro de 2020. Eleição para vereador e prefeito. 1 da tarde, tá aí a cristal se enxugando. Isso aí, galera. Agora, olha lá. Lá no cantinho já tomou banho, tá o Rubi. Tá esquentando lá, sombrinha. Agora a cristal tá dando a supituca dela. Agora a cordinha ficou pequena, que ela enrolou nela. Olha lá, toda enrolada. Vou ter que desenrolar ela ali, peraí. Ó. Isso é tudo pra... Como já tomou o banho, tá refrescando, mas foi um cantinho. Aí, ó. Dia 15 de novembro, dia da eleição, Cambiara, prefeito e vereador. Rubi Cristal tomando aquele banho. Isso aí é Cristal. Rubi aí, esse tá andando. Soltei isso da corrente. Agora vai lá pro cantinho, não. Não é boba, dá menos calor. Fresquinho. Olha lá, ó. É? Que lá é o Rubi. 4 aninhos faz agora. Fez 4 anos agora, dia 4 de setembro. E aqui tá o cristal. Quietinha. Cambiara, Goiás. 1 da tarde. Muita ventania lá de fora. Guardando chuva para mais tarde. 15 de novembro de 2020. Tá aí, cristal, se deliciando após um banho.